se poria noite chegar. Tu és quem me guia. Se a tempestade me alcançar, tu és meu abrigo. Se o mar me submergir, a tua mão me traz à tona pra respirar e me faz andar sobre as águas. Tu és o Deus da minha salvação, és o meu dono, minha paixão, minha canção à tona pra respirar e me faz andar sobre as águas. Tu és o Deus da minha salvação, és o meu nossas vozes, dizemos aleluia. Não há outro Deus, não há outro Senhor, aleluia. Você que está me vendo agora, levanta suas mãos e adore conosco, aleluia. Abre o seu coração essa tarde, aleluia, aleluia. Se o mar submergir a tua mão me traz à tona pra respirar e me faz andar sobre as águas. Ele é um Deus de milagres. Deus da minha salvação, és o meu dono, minha paixão, minha canção e o meu louvor. Nós te adoramos, aleluia, glória a Deus. Sinta a presença de Deus aí em casa. Do mesmo jeito que está o ambiente aqui, que você sinta aí. Se o mar te submergir, Isaías 43, versículo 2. Se passares pelas águas, não se afogará, porque eu estou contigo. Se passares pelo fogo, não queimarás.
Deus está contigo. Sinta essa presença. Começamos hoje, dia 9, segunda semana do ano. Programa abençoado. Eu posso dizer para você que eu sinto a presença aqui do Espírito Santo nesse estúdio. Que Deus te abençoe, que isso passe para você em casa. Jeff Nascimento, muito obrigado. Seja bem-vindo. Prazer, Gabriel. Que muito Deus te abençoe. Aqui. Sempre assisto e uma alegria hoje estar participando com vocês. Alegria toda nossa. Vamos cantar bastante hoje. Já começamos. Vai ser forte. Bem espiritual. Existe uma graça aqui, né? Amém. Eu estou sentindo uma graça muito grande aqui no estúdio. Amém. E que essa graça alcance todo mundo Amém. Também. E o Lucas, que é o tecladista, né, Lucas? Lucas Mateus. Que deu, ó, que nome bonito, você vê? Dois evangelhos Amigo no mesmo nome. De longa data. Lucas e Mateus. E tem graça também? Então, praticamente é o Novo Testamento inteiro. Que maravilha. Que Deus te abençoe. Amém. Tá bom? Prazer. Vamos cantar mais. Daqui a pouco está no ar para todo o Brasil, o programa Entre Nós. Sou entusiasta das segundas-feiras. Que Deus abençoe a tua vida. Estivemos agora conversando com a Bárbara e com o Renato. Eu estou aqui aprendendo com eles. Sou fã deles. Muito feliz que voltamos à programação ao vivo. Que todos estão bem. Um feliz 2023 para todos nós. Para você, para eles. Conversamos um pouco sobre as férias. Esse é o Deus que nós servimos. O Deus que nos traz alegria, que cuida de nós. E nós temos que apenas agradecer, como nós fazemos sempre. Começamos o nosso programa agradecendo. Se você puder aí na sua casa, eu queria pedir para o Lucas, se ele puder pôr um fundo, aquele fundo de igreja. Você que está nos assistindo na sua casa, se puder ficar de pé, momento de reverência, a gente entrar, continuar aqui na presença com Deus. Se não puder, não tem problema também, tá bom? Porque Deus te visita onde você estiver, do jeito que você estiver, e como vocês estiverem. Então entramos em reverência. Deus, muito obrigado. Meu Deus, mais uma semana se inicia. E o Senhor tem sido conosco, ó Pai. O Senhor é o Deus que nos guarda, que nos dá livramento. Meu Deus, eu te agradeço por poder chegar aqui, na nossa emissora, nos estúdios da Rede Mais Família, encontrar todos bem. Todos com saúde, ó Pai. Que o Senhor venha nos abençoar, continue abençoando. Meu Deus, te peço pelo Rinaldi e família, abençoa a família dele, ó Pai. Entra com providência, o Senhor é Deus de providência, o Senhor é Deus que supre as necessidades. Meu Deus, te peço também pelo Antônio Maria, nosso diretor, que o Senhor cure ele, que o Senhor traga a cura plena, ó Pai. O Senhor é médico por excelência. Meu Deus, abençoe o nosso programa. O Senhor esteja conosco, o Espírito Santo tem toda a liberdade para estar aqui nos estúdios. O Senhor tem liberdade para falar, para curar, para entrar com providência, trazer regozijo e consolo. Meu Deus, como nós oramos sempre, abençoe a nossa nação. Salmos 33, 12, bem-aventurado é a nação cujo Deus é o Senhor. Que o Senhor venha abençoar o nosso povo, Pai. O Senhor é o Deus que está no controle e sempre esteve. Nada acontece sem permissão de Ti, ó Pai. Meu Deus, muito obrigado por tudo. Em nome de Jesus. Amém. Amém, amém. Olha, você pode nos seguir nas nossas redes sociais, estamos no Instagram. Nosso Instagram, arroba Rede Mais Família Oficial, está no GC aqui. Tá bom? Lá você fala nos bastidores, manda mensagem e vê também os stories. Estamos também nos aplicativos, tanto no Android como no iOS. O Android e o iOS é o mesmo, Mais Família Play, tá bom? Estamos também no YouTube, um que eu uso bastante. Você tem muitas matérias do programa Sempre Melhor no YouTube, tá bom? Desde o comecinho, quadros musicais, receitas, entrevistas, bate-papo e etc. Tá bom? E também estamos no website www.redemaisfamilia.com.br. O website é onde você assiste de qualquer lugar do mundo, YouTube também. Né? E pode ligar para a gente, o famoso Ligue e Participe, 011-910-3636-36. Hoje nós vamos falar com bastante pessoas, eu tenho certeza disso. Será que já tem gente na linha ou não? Estou olhando aqui para o pessoal da produção. Alô? Alô? Alô, que beleza. Quem fala? A Silvana. Silvana, seja bem-vinda, querida. Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus. Graças a Deus. Você fala de onde, Silvana? Eu falo aqui de Paulínia. Paulínia?
perto aí de Campinas. Isso. Não é isso? Cidade bonita, cidade chique. Eu já fui aí, já estive aí. Já? Tem um cemitério bonito, acho que no meio da cidade, não é? Isso, isso. E tem também um, acho que um anfiteatro. Muito bonita a cidade. Cidade muito bonita. Deus te abençoe, tá? Uma horinha de São Paulo. É, né? É isso aí. E pega bem a nossa TV aí? Pega muito bem. Que não perde um dia. Não perde um dia? Não. Puxa, que orgulho. Então, como diz o Rinaldo, nosso chefe, aí, qual é a sugestão, qual a opinião? Puxa a orelha aí, tá gostando? Muito bom essa programação. Tô assistindo todos os dias, né? Todos os dias. Você sempre fala de cura. Amém. Eu creio na minha cura. Amém, querida, amém. Tá com algum... Qual que é o... Aliás, nós já cremos na cura. Deus vai dar vitória, eu mas qual creio, que é o... Deus vai dar vitória no meu milagre. Alô? Tá aí? Cadê? Silvânia? Tô. Tá aí? Aqui. Tô. Qual que é a... o problema? Qual que é a... Eu tô com um câncer na... de mama. De mama? E a mama passou pros ossos. Quantos anos você tem, Silvânia? 48. Deus vai dar vitória, mas eu tenho certeza. Creio que Deus vai me curar. Curou, em nome de Jesus. Amém. Olha, a Bíblia fala, segundo o livro dos Reis, capítulo 5. Não sei se você tem Bíblia em casa, eu acredito que sim. Conta a história de Naamã. E Naamã. Verdade. Não é isso? Naamã. Isso. Era um general, ele era uma autoridade militar e ele usava uma farda. E Naamã, perante a sociedade, era o todo poderoso, né? Aquela pessoa, autoridade, só que por dentro não estava bem. Deus usou uma serva da casa dele para falar assim, olha, existe um Deus que cura, existe um Deus de Israel... que ele traz a cura porque ele é médico por excelência, Silvana. E esse é o Deus que nós servimos. Eu tenho certeza que esse é o Deus que vai te curar. Naamã teve que ir tomar 7 banhos no rio, não é isso? Isso, verdade. Ele chegou com vários presentes para o profeta, mas o profeta falou, não, aquele que dá a cura não negocia. Aquele que dá a cura é Deus, ele não precisa de troca de cura. Ele cura porque ele tem a graça para te curar. Então, assim como Deus curou Naamã, eu tenho certeza que ele vai te curar. Eu creio. Amém? Creio. Eu vou começar esse programa diferente, aliás, já oramos, mas eu vou orar por você agora. Pedir para o Lucas fazer aquele fundo. Se você puder ficar em pé aí, tá bom? Nós vamos clamar para Deus trazer essa cura. E ó, eu te falo isso porque na minha família... nós tivemos 6 casos de câncer já. Eu creio. Eu já tive câncer, não sei se você sabia disso. Deus já me curou, eu tirei um tumor nas costas. Meu pai teve câncer, Deus curou meu pai. Meu avô teve câncer, Deus curou meu avô. O pai do Rinaldi teve câncer, Deus curou o pai do Rinaldi. Então esse mesmo Deus que nos curou vai te curar. Amém? Vamos entrar na presença de Deus. Deus poderoso. O Senhor é o Deus que curou Naamã. O Senhor é o Deus que curou diversos homens na Bíblia, ó Pai. Meu Deus, o Senhor é o mesmo Deus de ontem, de hoje e de amanhã. O Senhor é o Alfa e o Ômega, o princípio e o fim. Meu Deus, nós cremos no Teu poder. Nós cremos na Tua palavra. Assim como o centurião disse, basta uma palavra. E o meu servo será curado, ó Pai. Então, através da Tua Palavra, Espírito Santo, eu tenho certeza que o Senhor pode ir na vida dela, lá em Paulínia, e trazer cura, ó Pai. O Senhor é um Deus de cura. O Senhor é médico por excelência. O Senhor é médico dos médicos. Nenhuma seta do inimigo vai prosperar. Nenhuma investida de Satanás vai prosperar. Porque ela te serve, ó Pai. E eu tenho certeza que ela vai contar o testemunho. Porque isso é para outras vidas serem abençoadas, e através da vida dela, a família dela será abençoada. Amém, Jesus. Amém, querida. Ó, vou tirar uma palavra para você. Amém. Peraí. Tô te ouvindo. Oi, peraí. Tá bom. Meu esposo quer dar uma palavrinha. Amém, querida.
Oi, Gabriel, paz do Senhor. Amém, quem fala? Ô, Gabriel, aqui é o pastor Sérgio, quero te agradecer, tá? Amém. Nesses momentos difíceis que a gente está passando, de tempestade aqui, né? Nós cremos que o Senhor está no comando e o programa de vocês tem sido baluarte na nossa vida, tá Amém. Bom? Tem sido Amém. Rio de águas cristalinas Amém. Sobre nesse momento de tempestade. Amém. Vocês têm sido canal de bênção sobre a nossa vida, o Reinaldo. Você, Gabriel, tem esbanjado esse rio de humildade. Toda a sua equipe. Amém. Pode contar conosco. Aqui em Paulinha também Amém. Tem um povo que ora por esse problema. Está nos alcançando nos momentos difíceis. Amém. E a minha esposa, ela fez todos de segunda a sexta. Ela acompanha o canal de culinária. Ela é uma pessoa assim que ela gosta muito do programa de vocês. E nesse momento difícil, ela até abaixou o aplicativo no celular, sabe? Tá sido bênção mesmo Amém. Sobre as nossas vidas, tá bom? Amém. Manda um abraço pro seu pai, tá bom? Mandarei sim. Congreguei com o seu pai aqui em Campinas. Amém, que legal, que bom. Congreguei com o seu pai aqui em Campinas, na sede. Fico feliz. E a gente é muito grato de ver o que Deus tem feito na sua vida, né, Gabriel? Amém, amém. O pastor Sérgio, ó, se ela precisar ligar sim. aqui todos os dias para Deus dar uma palavra, sinta-se à vontade. Nós estamos aqui preocupados com almas. Estamos aqui preocupados com você, com ela, preocupados com Deus abençoar vidas. O resto é resto. Tá bom? Porque não tem preço que pague uma alma no reino, não é verdade? Sim. O senhor é pastor, o senhor sabe disso. Então, se precisar ligar aqui todos os dias, conte conosco. Sim. Gabriel. Oi. Deixa eu falar pra você. Claro. Eu tenho um menininho meu que ele louva a Deus. Menino é uma benção. Chama Davi Salomão. Davi Salomão. Queria estar vendo se eu conseguiria levar ele aí, cara. Consegue? Ele canta todos os dias com a minha esposa, acredita? Maravilha. Todos os dias ele canta com a minha esposa. Depois que nós terminarmos a ligação aqui ao vivo, você fala com a produção e eles vão combinar, tá bom? Tá bom, Gabriel. Aí vocês vêm um em São Paulo, traz a esposa também para dar o testemunho. Deixa eu só tirar uma palavra para vocês. A paz do Senhor, Amém, Gabriel. Davi Salomão, seja bem-vindo. Eu posso cantar? Pode cantar, quer cantar ao vivo? Será que nosso tecladista aqui consegue? O que, que você vai cantar, Davi? Deserto, o nome do hino. Ó, mas deixa eu te falar algo. Abaixa a televisão, pode ser? Tá, abaixa... deixa eu sair, já. Isso, abaixa a televisão e vem só pelo telefone. Ou então se afasta da televisão para não dar delay. Vamos lá, pode cantar. Vou perder a guerra se em meio às ações, mas que caverna já posso. Manhã, mas hoje sei que esse deserto vai chegar a... O Senhor está cuidando. Amém! Aê, Davi! Muito bom! Parabéns, viu? Eu queria um dia ir cantar. Vamos combinar com a produção. Tá bom? Tá. Vou tirar uma palavra pra vocês aqui. Oi. Gabriel. Tô te ouvindo. Assim que eu receber a minha cura, eu vou aí no programa dar o testemunho. Faço questão que você venha aqui. Estando eu ou o Rinaldi, tenho certeza eu que... Eu vou. Tá bom? Eu creio na minha cura. Eu também creio. Oi. Eu também creio. Eu sou um testemunho vivo de que Deus cura câncer. Eu creio, Gabriel. Olha... Todo dia, não perco um dia do programa. Amém. Sempre você está falando de cura. Amém. E eu falo, Deus, esse Deus que curou ele, vai me curar em nome Amém, do Senhor Jesus querido. Cristo, que Amém. O Senhor tem poder. Esse é o nosso objetivo aqui, abençoar vidas. Dia 19 agora, eu vou passar com o oncologista lá de Itatiba. Aí eu quero que esteja orando por mim. Tá bom, combinado. Ó, Mateus 16, 27. Porque o Filho do Homem... virá na glória de seu Pai, com seus anjos, e dará
a cada um segundo as suas obras. Amém. Amém? Amém. O Filho do Homem vem Amém. Para nós, para abençoar-nos, segundo as nossas obras. Tenho certeza. Olha, quando a gente... Amém. Mateus... Quando a gente consegue ligar para você, não dá vontade nem de desligar. É. Ah, eu também gosto, eu gosto. Eu falo sempre pro Rinaldi que a gente tem que ter um programa maior. É, né? É verdade. Deus te abençoe, querido. Um abraço, pastor Sérgio, Davi Salomão. São todos bem-vindos. Amém. Eu tenho 3 filhos. Opa, então um beijo em todos aí. Tá bom, Gabriel. Tchau, Deus abençoe. Deus abençoe. Amém. Amém. Jeff, vamos cantar. É Jeff, é Jefferson? Jefferson. Jefferson. Me fala, você tem redes sociais? Como é que é? Sim, tem Instagram. Instagram, né? Qual que é? Jeff como... Nascimento. Olha lá no GC. Lá, né? Dois Os no final. E a gente está sempre divulgando por lá, nosso trabalho, nossa agenda. Instagram é o principal, é então. É o principal. Qual a igreja que você vai? Ou você Sou vai em alguma IMAF, igreja? IMAF, Vila Maria, aqui IMAF. Em São Paulo. Pastor Adson Belo. Ah, o Adson Belo. Pô, amigão do meu irmão. Grande pastor Adson. Inclusive, mandar um abraço, pastor Alto, toda a igreja. Tem, lá é um celeiro de pregadores, né? Tem muito pregador bom lá. É. E você canta lá? Faço teologia também, não. Que lá chique. Eu sou, então, sou congregando. Se eu errar alguma coisa, você me corrige, hein, meu? Não, eu sou um aluno, eterno aprendiz. Vamos aprender sobre a palavra de Deus. Amém. Muito bom. Palavra é cativante, né? É isso mesmo. Meu ministério sempre foi música, né? Desde os 6 anos de idade. Mas música é palavra cantada. Vem na música esse tempo. Tinha dado uma pausa, estou retornando agora. Inclusive, esse programa está marcando esse meu retorno para o ministério de música. Amém. Fico feliz. Uma bênção. Muito bom estar aqui. Você deu uma pausa, alguma coisa pessoal? Não, é trabalho, algumas coisas. Então, foi meio que, né? Me afastando e tal. Fala mais pertinho aqui. Fui me afastando da questão de mistério, de música. E dei um tempo. Falei, vou dar uma parada. Foi proposital o tempo. Mas não tem como, né? Não tem como você deixar o seu ministério, você enterrar. Né? Existe uma cobrança. Isso é importante você falar para quem está nos assistindo. Existe uma cobrança muito forte, né? Com aquilo que Deus nos entregou. Né? Deus coloca fugindo algo... e Deus puxando. Deus coloca algo na sua mão, tenta fugir. Não, porque é muita responsabilidade, né? Você sabe disso. Então a gente tenta fugir, tenta esconder, mas não tem como. Deus vem igual Jonas, né? Igual Jonas. Ó, chamado é chamado. Por isso que chama chamado, porque você chama quem você sabe o nome. Exatamente. Então Deus sabe o teu nome e o teu chamado é teu chamado. Não tem. Vamos lá, o que nós vamos cantar? Creio que tu és a cura. Amém. Né? Vamos lá, isso aproveitar aí. Esse momento e Amém. Estar na vida da Silvana, sua família. Amém, Silvana? Que Deus abençoe a sua vida. Nós ministramos cura sobre você nesse tempo. Amém. Me escutas quando clamo e acalma o meu pensar. Me levas pelo fogo, curando todo o meu ser. Confio em ti, confio em ti. Confio em ti.
nossa vida. Creio que não há outro igual a ti. Jesus, eu preciso de ti. Nada é impossível. Nada é impossível para ti. Nada é impossível. Nada é impossível para ti. Tens o meu mundo em tuas mãos. Nada é impossível para ti. Nada é Jefferson. Amém. Lucas 1,37, porque para Deus nada é impossível. Esse é o Deus que nós servimos. Ligue e participe conosco. 011-910-3636-36. Eu acho que tem gente na linha aí já, não tem? Alô? Alô. Quem fala? A paz do Senhor. Amém, a paz do Senhor. A paz do Senhor, pastor. Amém. Eu sou do Jaçanã. Jaçanã, Dirce, estamos pertinho. Sabia? Sim, pastor. Jaçanã, Zona Norte, aqui em São Paulo, não é isso? Isso, isso mesmo. Nós estamos aqui na Água Fria, nossos estúdios. Pertinho, ó. Ah, é pertinho, é perto. Se tiver um preparo físico bom, igual eu que corri a São Silvestre, dá até para ir andando. É verdade, pastor. Mas, ó, corri a São Silvestre, aí fui passar o Réveillon na igreja à noite, todo doído, cheio de dor. Porque não tô acostumado a correr 15 quilômetros. É. Ô, Dirce, me fala, como é que foi o seu Natal, Ano Novo? Meu Natal e Ano Novo foi perfeito, uma honra e glória do Senhor. Foi perfeito? Graças a Deus. Louvado seja Deus. É isso que eu ouvi, você falou, foi perfeito. Sim. Amém, que maravilha, que bom. Passou com a família? Sim, graças a Deus. E me fala, sua família é grande, é pequena? Porque hoje em dia tem de tudo, né? Tem família grande. A minha família é grande, mas nunca se reúne, é difícil. Eu tenho dois filhos, né? Um é pai, tem um meu netinho, minha nora, né? São dois filhos, o meu netinho, minha nora e esposo. Então vocês são em seis. Isso. E conseguiu reunir todo mundo? Graças a Deus. E os netinhos são crianças, são pequenos? Um netinho tem. Ah, só um. É o Otávio. Ele tem... vai fazer 4 aninhos. Ah, 4 anos. Assiste a Rede Mais Família, o Patati Patatá? Ou lá na casa dele não assiste? Sim, ele mora aqui do lado da minha casa. Eu coloco pra então... ele, canto com ele, danço com ele. Puxa, que legal. Se diverte com ele. Uma avó ativa. Isso, graças a Deus. Diz que ser avô são as glórias de ser pai sem a parte de ter que corrigir e educar, né? É isso mesmo? Como é que é? Sim, sim. Um dia eu chego lá. Ô, graças a Deus. E me fala, eu gosto quais... muito de estar assim, conversando com ele, desenhando, brincando, né? E como uma é que é? Criança, né? Ele já conversa que nem adulto, já fala tudo. Olha, pastor, ele é um menino muito, muito, muito abençoado. Ele fala abecedário completo. Puxa. Ele fala as palavras, as frutas, ele fala em português e inglês. Em português e inglês? Sim, a mãe que ele tem é uma mãe muito abençoada, que fica ali em cima dele, né? Preza pela educação. Sim, sim. Ele tem avó também, graças a Deus. Eu sou pedagoga, né? Graças a Deus. Então já tenho... Sim, é o dom, né? Muito, já tudo sim. Professor. E fico muito em cima dele, assim, né? A gente ajuda ele, né? E ele é, assim, um menino muito, muito abençoado. Com a honra e glória do Senhor, né? Amém. Daqui a pouco vai ter mais netos, Dirce?
Ah, eu tô esperando. O outro tá mais sossegado, né? Ah, é? Eu tava namorando, agora tá sozinho, tô orando ao Senhor que prepara uma menina abençoada de Deus, né? Pra ele casar. Então, sim, ele tem o Lucas, é o Lucas e o Bruno. O Bruno já é o pai, né, do Otávio, né? E o Lucas, ele tem 26 anos, né? Tava namorando, mas não deu certo, né? Quando as coisas não é de Deus, não adianta tocar, verdade, né? Verdade. E eu tenho falado isso muito pra ele. Eu falei, no momento certo e na hora certa, o Senhor vai entrar e vai dar vitória. Olha, então, meu irmão, nós somos em dois também. Meu irmão casou, tem 21 anos, olha quanto tempo. Eu tenho sobrinho, já dirige, está na faculdade. Sim. Então, quando ele casou e teve os filhos, quando era criancinha, eu estava na minha cabeça assim, eu preciso casar porque eu quero ter filhos para os primos crescerem juntos. Aí depois chegou na adolescência, eu falei, agora seja o que Deus quiser. Isso, é. Agora acho que meus sobrinhos vão cuidar dos meus filhos. É. O Lucas, ele é assim, um menino assim, que ele quer ser jogador, né? Ele tem 26 anos, eu falei, se for da vontade de Deus, onde você estiver, o Senhor vai te honrar. É isso mesmo. Ele estava fazendo faculdade de educação física, mas aí parou, pastor, né? E eu puxei a orelha dele, tem que voltar, porque a gente, sem o conhecimento, a gente não vai em lugar nenhum, é, né? É verdade. E tem que colocar Deus sempre em primeiro lugar, porque sem Deus a gente não faz nada. A própria palavra diz que sem mim nada podeis fazer. Sem mim nada podeis fazer. E eu sempre estou falando isso para ele. Sem Deus a gente não é nada, a gente não pode fazer nada, entendeu? Tudo é a vontade do Senhor, vontade, né? Também, assim, fui fazer a minha faculdade, assim, já agora, né? Praticamente, né? Eu estou com 53 anos, né? Eu achava assim, falar, ah, meu Deus, eu vou para a sala de aula, uma véia dessa, um monte de criança lá, mas quem me honrou lá foi Deus. Né? Como é que foi? Você fez 4 anos? É, eu fiz 4 anos porque eu fiz 3 anos em pedagogia, né? E 1 ano de psicopedagogia, né? E como é que foi o clima, né? Porque foi com esse pensamento, o pessoal jovem, mas como é que foi? Sim. Conta pra gente, sabe por quê? Tem muita gente que assiste a gente. E tá com quer ir para a faculdade. A pastora, assim, teve muita luta, não vou falar que não teve. Meu netinho era recém-nascido, chorava muito. Tinha dia, assim, que a minha nora pedia muita força para mim, ajuda. Ah, hoje não vai não, me ajuda aqui. E o Lucas também, ele tem problema de ansiedade, tomava remédio. Às vezes ele falava, mãe, não vai não. E o inimigo segurando meus pés. Aí eu falava assim, não, eu vou ajeitar aqui rapidinho e vou sim. Eu ia, né, com o coração assim triste, chorando, mas foi muito, muita luta mesmo. O inimigo assim quis parar, mas ele perdeu a batalha, porque quem me honrou foi Deus, né? Amém. A gente tem que ter muito foco, muita força de vontade. A gente tem que escutar muito, muito, muito a voz de Deus, porque o inimigo, ele fala também. O inimigo, ele tem falado muito assim na minha mente, assim, ele queria mesmo ver eu, né? Mas eu pisava na cabeça dele, eu ia chorando pela rua, mas eu ia glorificando o nome do Senhor e falava, quem está na minha frente é Deus e Ele que vai me honrar. E eu nunca desisti. Eu falava assim, pode vir a força, o demônio todinho para cima de mim, que quem está comigo é o maior que eles. Amém. E eu sempre fui assim, uma mulher assim determinada, uma mulher que eu nunca baixei a guarda, nunca baixei a cabeça para Satanás nenhum, né? Sempre assim, eu vou para cima mesmo. Às vezes eu posso ver a casa tá caindo, eu dobro meu joelho e falo, ó Deus, não o aceito. Senhor é meu companheiro, o Senhor está na frente de tudo, eu não sou nada, mas o Senhor é Deus, o Senhor vai fazer, eu creio. Isso aí. Então, Deus ele faz, pastor, ele faz, eu tenho visto muitas coisas assim, sabe? Eu estava fazendo uns exames, e até eu estava escutando essa mulher falar, essa moça aí que ligou, essa senhora, isso. O Senhor é na vida dela, o Senhor amém, vai dar vitória. Amém. Que ela continue orando, que ela não abaixe a cabeça para Satanás. Amém. Que ela fala assim, eu e a minha casa vamos servir ao Senhor, isso essa aí. Doença aqui já... Já foi. Caiu por terra, em nome de Jesus. Amém. E o lar dela vai ser vitorioso. O esposo dela aí, Deus tem uma obra muito grande na vida deste homem. Eu não amém. Conheço esse homem. Deus vai colocar este lar aí, Jesus. Tudo no lugar certo. Amém. Tudo no lugar certo. Vai ser assim, para a glória de Deus. O que ela está passando é só um vento. É só um amém. Ventinho. É só um vento que ela está passando. Mas ela vai ligar no teu programa e vai dar testemunho, porque é Deus que controla de tudo.
Ô, né? Dirce, esse é Deus o programa... Deus está aqui na tua vida, viu? Amém, querido. Deus é na tua vida, viu, pastor? Continua Deus abrindo recebo. A boca mesmo, porque quando o pastor aí fala, aí, quando o pastor ora, quando começa essa oração, e uma oração assim tremendo, eu tenho sentido muito assim a presença de Deus, e eu creio que muita gente está sentindo a presença de Deus. Continua, amém. Não fecha a tua boca, porque amém. O Senhor é na tua vida. O amém. Senhor conhece o seu deitar, o Senhor conhece o teu levantar. Não fecha, onde você for, pastor, você é um homem de Deus. Abra a tua boca e profetiza, porque quem vai fazer a obra é Deus. Amém? Amém? Eu recebo. E eu senti de falar isso aí. Amém, querida. O meu testemunho... Eu vou falar que você tem mais gente para falar, né? Não, eu falo assim, ó, esse é o programa Entre Nós. Nós falamos... Né? Falamos com a Silvana antes, aí fala com você, aí você já fala um testemunho para ela e aí já vem para mim, é o programa Entre Nós, é sensacional. Mas diga, o teu testemunho então, rapidinho. Eu fiz os exames, né? Eu tava fazendo os exames aí. Aí, graças a Deus, eu coloquei tudo nas mãos do Pai. E para honra e glória do Senhor, meus exames deu tudo assim, tranquilo, né? Aí o médico pediu outro exame, que eu fiz sábado, que ele falou assim, que acha que é uma pedra na vesícula. Eu falei, ele só acha, porque quem vai fazer a obra em mim é Deus, é não Deus. É ele, né? Ele só acha, né? Ainda bem que ele só tá achando, né? E é o meu Deus que vai fazer a obra. Amém. Então, eu creio que Deus está no controle de tudo, né? E assim, eu agradeço muito, né, por estar aí na programação. Eu tenho falado com o Reinaldo também, eu tenho entrado, até louvei, aí ele falou, pode louvar, ah, né? Ah, que legal. Então, foi tremendo e Deus fez, assim, grandes coisas. Eu agradeço muito essa Amém. Oportunidade. Eu vou tirar uma palavra para a senhora aqui. Peço que vocês, assim, ora pela minha família, pelo meu casamento, né? Porque, assim, eu vou para a igreja, né? Meu esposo ainda ele vai, mas aquele vai um dia, né? Sim. Mas eu creio que o Senhor vai... Que o Senhor tem uma obra pastoral na vida dele. Eu creio que o Senhor vai fazer a obra e a obra vai ser completa. Amém? Nós temos diversos... A mulher no fluxo, 12 anos, né? O paraplégico, o coxo, 38 anos. Então, Deus chega na hora certa. Ele vai chegar na hora certa para o esposo da senhora. Eu creio, Amém? Eu creio, pastor. Na eu hora... queria louvar, mas eu acho que não vai dar tempo, né, pastor? Olha, se for um refrão, pode ser um refrão? Vamos lá, vamos ver. Então vamos ver. Lá, o refrão. Deus é que está no controle de tudo. Vamos ver se o Lucas consegue aqui. Ao vivo é assim. Pede aí pro irmão aí me ajudar aí. Qual que é a música? Aí, vamos junto. Vamos lá. Vamos lá. Ó Jesus, eu te confesso, Lauriette. Não dá pra viver sem sentir. Sem sentir tua presença no meu ser. Sou eterno dependente, ser humano tão carente. Estou de novo aqui e quero teu poder. Ainda que pra te servir, Jesus, eu tenha que chorar. Te servirei, porque comigo estará. Sofrer contigo é melhor do que errar. É verdade. Perdoa-me. Que maravilha, ó, uma palavra rapidinho pra você. Amém. Que maravilha, hino da Lauriette, uma bênção. Segundo aos Coríntios 13:11, sede perfeitos, sede consolados, sede de um mesmo parecer. Vivei em paz e o Deus de amor e de paz será convosco. Amém, que maravilha, Amém. Né? É o Deus que abençoe. Cobra posicionamento da gente. Aleluias, glória a Deus. Deus te abençoe, Dirce. Obrigada, pastor. Fica com Deus. Eu que agradeço. Deus abençoe, Amém. Viu? Tchau, tchau. Deus abençoe. Tchau, obrigado tchau. Pelas palavras. Vamos cantar, Jefferson? O que você vai cantar? Vou cantar uma canção que chama Levanta-te, uma música autoral minha. Autoral? É um disco que eu lancei em 2013. O tema do disco é Levanta-te, né? Eu tinha lançado já dois discos anteriores com o Coral Virtude, ao qual eu fazia parte, eu era diretor do coral. E o terceiro CD foi o Levanta-te, em 2013.
Essa música tem uma história? Tem a história do tanque de Betesda, né? Do homem que estava ali paralítico há muito tempo, tentando, né, descer naquele tanque, que a Bíblia diz que quando as águas se movimentavam, quem descia primeiro era curado. E sempre tinha alguém que ia na frente dele, né? E como é que foi? Deus te deu essa música em algum momento? Ou você parou e falou, vou fazer uma música, eu gosto dessa passagem e vai? Na verdade, assim, as minhas composições, elas sempre têm essa inspiração, né? No momento de devocional, quando eu tô lendo a Bíblia, às vezes eu tô lendo uma passagem e uma canção, ela surge. Ela vem. Ela vem com a melodia, já com tudo. Então, muitas canções eu escrevi assim. Que bênção. Inclusive, do outro disco também, Toca em Jesus, conta da história da mulher do fluxo de sangue que tocou em Jesus. Então tem essa linha, né, de histórias bíblicas das minhas canções. Amém. Então vamos lá. Vamos compartilhar. Deus te abençoe. Levanta-te, toma tua cama e anda. Longo é o teu caminho, nunca estarás sozinho. Levanta-te, restauro toda a sua vida. Trago de volta a alegria, é hora de recomeçar. Há tanto tempo estou aqui à espera de um milagre, deitado à beira deste tanque, esperando a água se agitar. Há tanto tempo estou aqui à espera de um milagre. Mas alguém desce primeiro que eu. Sempre que estou tentando chegar lá, mas se não for desta vez, eu não vou desistir, não vou parar de tentar. Ouço uma voz me chamar, posso acreditar que chegou minha vez. Levanta-te, toma tua cama e anda. Longo é o teu caminho, nunca estará sozinho. Levanta-te, restauro toda a sua vida. Trago de volta a alegria, é hora de recomeçar. Levanta-te, toma tua cama e anda. Longo é o teu caminho, nunca estará sozinho. Levanta-te, restauro toda a sua vida. Trago de volta a alegria, é hora de recomeçar. Eu me levantarei, nada vai impedir o meu milagre. Hoje aqui eu creio, eu me levantarei, nada vai impedir. Sobre a sua casa, sobre a sua vida, sobre a sua família nesse tempo. Amém, Jefferson. Deus te abençoe. Amém. João capítulo 5, versículo 6. Jesus se depara com o paralítico na frente do tanque de Betesda. E Jesus faz uma única pergunta no versículo 6. Ele fala assim: quer ficar curado? Aí no versículo 7, o paralítico fala assim: Senhor, eu não tenho ninguém por mim. Às vezes Jesus está te perguntando: você quer que eu entre? Você quer que eu resolva? Você quer que eu entre nessa situação? Em vez de você falar sim,
eu quero. Você está falando da situação passada, eu não tenho ninguém por mim, ninguém resolve, toda vez vem alguém, aí o anjo mexe nas águas e nada acontece. Jesus é do presente para frente, o que passou, passou. Segundo aos Coríntios 5,17, aqueles que estão em Cristo, nova criatura são, e eis que tudo se fez novo. Pega esta palavra para você, creia em Jesus, não importa o que passou, não importa o que acontece na situação, não importa se você não tem ninguém por você, você tem sim, você tem Jesus, que está hoje te dizendo, queres ficar são. Que Deus te abençoe, amém? Ligue e participe, 011-910-36-36-36. Tem gente na linha? Alô? Alô? Alô, quem fala? Aqui é o Leonardo, tudo bom? Tudo, Leonardo. Amém, Leonardo do Rio de Janeiro, não é isso? Isso, lembra de mim? Lembro você, você é famoso, você é cantor de musicais, não é isso? É isso. Já cantou aqui com a gente, e aí, como é que você tá? Como é que foi o Natal, o Ano Novo, passou com a família? Meu Ano Novo, meu Natal também foi bem. É. E você? O meu foi ótimo. Eu passei o Natal aqui em São Paulo com a minha família. E que bom! É isso aí. O Ano Novo também passei na igreja. Corri uma corrida tradicional aqui de São Paulo, São Silvestre. Fiquei cansado, Leonardo. Você consegue correr aí 5 quilômetros? Será? Eu não consigo, não. Pois é, eu corri 15. Eu passei meu Ano Novo em Campinas, pertinho aí de você, aqui, 100 quilômetros. Perto de São Paulo. Você veio isso. Aqui, você veio cantar, parentes, qual foi a viagem? Eu vim pra ficar na casa da minha avó, parte de pai. Ah, sua avó mora em Campinas? Isso. Então você tem um pé em São Paulo, um pé no Rio e um pé em São Paulo. Isso. E aí pegou frio e chuva, né? Pelo menos em São Paulo, não sei como foi em Campinas. E aí, 2023, como é que é? Qual a expectativa aí? Você vai para qual ano, Leonardo, nesse ano de 2023? Eu vou pro sétimo. Sétimo ano. E tá difícil a escola? Não. Não? Tá estudando direitinho? Sim, com certeza. Tá estudando, né? Tem que ser exemplo, meu. Aham. Uhum. Tá gostando? Qual matéria que você mais gosta? Português e matemática. Pô, as mais difíceis é que você mais gosta. Gostei de ver. Português e matemática. Português é importante para falar direito, né? Para ler, para escrever. E matemática para ter raciocínio, né? Fazer as contas. Isso, verdade. Você tem irmãos, Leonardo? Eu nunca perguntei isso para você. Eu tenho irmã por parte de pai. Mais velha ou mais nova? Ela é mais velha. Ela canta também ou só você é o artista da família? Ela canta, mas ela é desviada. Ah, é? Mas ela canta, ué. Ela canta, não deixa de cantar, não é verdade? Isso, verdade. E o que ela gosta de cantar, você sabe? Às vezes ela canta indo da igreja, posta no Instagram dela indo da igreja. Quando vocês se encontram, vocês cantam juntos? Não. Não? Porque a gente mora longe. Você mora onde no Rio? Eu moro em Duque de Caxias. E ela? Ela mora em Recife. Ah, é bem longe, é Pernambuco. Isso. É muito longe. Você já foi lá, Leonardo? Não, ainda não. Ah, mas um dia vai, né? Com certeza. Então tá bom. E seu pai, sua mãe também? Estão todos bens? Sim, tá tudo bem. Então tá bom. E esse ano vai cantar em algum musical ou só na igreja? Como é que tá aí a carreira artística, Leonardo? Em fevereiro vai começar o musical Rua Azusa aqui no Rio, no Teatro Nova Iguaçu. Então já anuncia aí pra todo o Brasil aqui ao vivo, fevereiro. Claro, amém. Vamos lá, fala aí, fevereiro. Gente, isso. Dia 10 de fevereiro já iniciar o Rua Azusa Musical, aqui no Rio de Janeiro, no Teatro Nova Iguaçu. Teatro Nova Iguaçu. E eu quero convidar todos vocês, os que puderem, mas os que não puderem, amém. Que Deus abençoe. Amém. E que um dia vocês possam ter o prazer, a alegria, né,
de estar vendo Rua Azusa Musical. É isso aí, você é muito bom, Leonardo. Você tem que vir um dia aqui no estúdio. Muito bom. Meu amigo, vamos... eu posso deixar uma palavra? Claro que pode deixar uma palavra, estou pronto para ouvir. Eu queria direcionar essa palavra para a moça que ligou para vocês, que está com câncer. Amém. Uma palavra que fica lá em Salmos de número 27, verso 14, que diz assim: espera no Senhor, anima-te e Ele fortalecerá o teu coração. Amém. Espera, pois, no Senhor. Amém, Leonardo. Os que esperam que no Senhor... Que ela pode esperar no Senhor, porque Ele é a cura, Ele é tudo para nossas vidas. Amém? Amém, amém, Leonardo. Eu vou tirar uma palavra para você, então. Amém. Sensacional. Salmos 27, 14. Espera no Senhor, porque Ele é ânimo e Ele fortalece o teu coração. Não é isso? Isso. Ó, deixa eu te fazer uma pergunta rapidinho. O espetáculo da Rua Azusa, são 2 horas de espetáculo, 1 hora? São 3 horas. Três horas. 15 minutos. E você faz o quê lá? Você é um dos cantores principais, não é isso? Eu interpreto o pastor William Seymour Criança. William Seymour Criança. Eu vou te dizer algo, ó, que você vai gostar. William Seymour, na Rua Azusa, lá na Califórnia. Ele teve um filho e depois ele teve um neto. Esse neto dele, agora, você sabe que agora eu não lembro se era o neto ou se era o filho, mas ele veio para o Brasil, pregou em diversas igrejas e sabe quem traduziu ele? Quem? Eu. Eu traduzi ele, em São Paulo e traduzi ele em Brasília. Nossa, que legal! Muito legal. Ele contou da história, muito legal. Eu gosto muito da história do avivamento da Rua Azusa. Muito legal. Eu também gosto muito, é muito impressionante. Muito impressionante. Impactante também. Ó, se der, eu vou no Rio te assistir. Que eu tenho parentes aí no Rio. Aí eu te aviso antes, tá bom? Tá bom. Ó, Jó, capítulo 22, versículo 27. Tu orarás a ele, e ele te ouvirá e pagará os teus votos. Amém? Amém. Então, a oração, ela tem poder. É verdade. Né? Leonardo, fico muito feliz de falar com você. Novamente, a primeira vez que a gente se fala esse ano. Que Deus te abençoe e que dia 10 de fevereiro... Deus seja presente mais uma vez na tua vida. Amém. Tá bom? Tchau, muito obrigado. Um abraço. Tchau. Valeu, tchau, tchau. Amém. Deus abençoe. Amém. Jefferson, vamos cantar. Aí, finalzinho da música eu entro e despeço. E você termina cantando, tá bom? Hoje combinado. O programa, graças a Deus, foi bem dinâmico, uma bênção. Muito legal. Tá bom? Vamos lá. Prazer. Mas te darei a minha canção, doces palavras te darei, te darei, te darei. Me sustentas em minha dor. Mais perto de ti, mais perto dos teus caminhos, e ao redor de cada esquina, em cima de cada montanha, eu não procuro. Te direi.
vai valer a pena mesmo. Vai valer a pena, vai valer a pena, vai valer a pena mesmo. Compreendo os teus caminhos, mas te darei a minha canção, doces palavras te darei. Me sustentas em minha dor, isso me leva mais perto de ti, mais perto do... Quero agradecer a você que esteve conosco até agora, que Deus abençoe. Segunda-feira, uma semana próspera. E quero deixar uma passagem, Isaías 40, 31, os que esperam no Senhor renovarão as suas forças. Muito obrigado. Tchau, Brasil. Que Deus abençoe todos vocês. Obrigado, Jefferson. E vamos continuar cantando. E vai valer a pena.